Os 15 dias do mês de dezembro de 2016, na sede da Procuradoria da República de Ribeirão Preto, Estado de São Paulo, presentes os procuradores da República, André Luiz Moraes Menezes e Gabriel da Rocha, compareceu o senhor Roberto Mascarenhas Alves da Silva Filho, CPF número 105062765-20, devidamente acompanhado por seus advogados Teodomiro Dias Neto, OAB São Paulo, 96583, Elaine Ângelo, OAB São Paulo, 130664 e Marcos Pedro Simões, OAB São Paulo, 267497, a fim de prestar depoimento em razão da celebração do acordo de colaboração com o Ministério Público Federal. Neste momento, todos os presentes são cientificados da proibição do uso de quaisquer instrumentos de gravação, registro de áudio e vídeo próprios e declara não estar fazendo uso oculto ou dissimulado de qualquer equipamento, sob as penas legais. Observadas todas as cautelas de sigilo determinadas e atendendo aos ditames da Lei nº 12.850, de 2013, notadamente quanto ao disposto nos artigos 4 a 7, pergunto ao senhor Gilberto. Os advogados ora presentes são seus defensores legalmente nomeados para lhe assistir no presente ato? São. O senhor renuncia ao direito ao silêncio, reafirmando o compromisso legal de dizer a verdade? Renuncio. O senhor pretende colaborar de forma efetiva e voluntária com as investigações e processos criminais nos termos firmados com o Ministério Público Federal? Pretendo. Senhor, junto com seus defensores, autoriza expressamente e está ciente do registro audiovisual do presente ato de colaboração? Autorizo. O senhor está ciente de que os efeitos da colaboração premiada dependem de um ou mais resultados previstos no artigo 4º da Lei 12.850-2013? Senhor, no tocante ao anexo 9, irmão de Lula, pretende responder às questões formuladas? Pretendo. Vamos às questões. O senhor tem conhecimento de pagamentos feitos a algum irmão de Lula? Alexandrino Alencar, que era a pessoa da empresa, que tinha uma aproximação maior com o ex-presidente, ele solicitava... O ex-presidente Lula. Ele, só para... O senhor já até explicou no vídeo anterior, na sua eleição um pouco extensa, o senhor Alexandrino... Era assessor de Marcelo. Ele era assessor direto de Marcelo. Ele se relacionava e dizia ele que tinha sido pedido pelo presidente Lula para ajudar o irmão. E aí tinha uma... Ele dizia uma mesada de 15 mil reais para o irmão, que foi botado o codinome Metralha. Eu não sei qual irmão de Lula era, que eu sei por notícias que o presidente Lula tinha mais de um irmão. Eu não sei qual deles, mas era o codinome era Metralha. E era 15 mil por mês. Uma razão especial para o codinome? Não. Não tinha razão especial para codinome nenhum. Às vezes, as pessoas criavam codinomes da relação dele com as pessoas, do que ele via. Quem falou especificamente para o senhor que era destinado ao irmão do Lula? Alexandrino Alencar. Marcelo aprovou os pagamentos, era assim, pagamentos de um ano. Certo. Então, Marcelo aprovava, por exemplo, para esse tipo de despesa, ele aprovava 180 mil no ano X. Era dividido em 12 pagamentos de 15 mil. E o senhor Alexandrino, o senhor falou, né? O senhor Alexandrino mensalmente pedia, certo, já aprovado o valor total, usado o sistema. Ele solicitava... Não, ele não tinha sistema. Ele já estava aprovado, certo, já estava pedido, ele se dirigia direto à Maria Lúcia Tavares, que era a pessoa que fazia os pagamentos no Brasil, e como já estava aprovado, ela só operacionalizava. E no caso, existia uma coisa que não era recomendável, mas como também era um valor pequeno e por se tratar de quem se tratava, Alexandrino fazia a questão dele ir receber e levar. Como o valor era pequeno, a gente fazia a vista grossa. Mas a gente não permitia que nenhum executivo, funcionário da empresa, se envolvesse em transporte de valor para fazer pagamento nenhum. O senhor sabe onde ele entregava esse valor? Não. Nunca comentou com o senhor? Nunca. E ele recolhia o dinheiro
No setor de operações estruturadas? Não, ele recolheu o dinheiro num ponto de encontro, como se ele fosse a pessoa final a receber. Entendi. Ou ele se dirigia ao ponto, ou ele dava um endereço. Hã? E esse ponto costumava ser... Todo dia variava. Se não variasse a pessoa... Mais mesmo. A cidade. Nesse caso era São Paulo. São Paulo. É, porque... Sempre era São Paulo. É, Alexandrino mora em São Paulo. Ok. Ele era como se fosse o destinatário final daquele sistema de pagamento. Ele fazia a forma, o papel de... Entendi. E levava, transportava para a pessoa. Valor pequeno. Dinheiro, era entregue? Sempre em dinheiro. Sempre. Qualquer pagamento no Brasil era sempre em dinheiro. E na moeda real. Tinha umas pessoas que vinham com pedido. Ah, ele vai viajar com a família, o interessado final. Ele queria uma parte em real, parte em dólar negativo. Eu dou R$2 dele, ele vai no dólar e compra o dólar. A moeda do país é real, é nela que nós vamos trabalhar. Não. Quer dizer, eu sei mais coisa desse assunto, porque Alexandrino viajou, faz um tempo fora, e passaram 3 meses sem ele fazer o pagamento da mesada, e a pessoa pediu a ele. Aí ele foi lá e nos pediu que pagasse 3 meses seguidos, ou seja, 45 mil. E aí, para isso, ele teve que me procurar, explicar, e aí eu fui conhecer um pouco mais do detalhe desse assunto. Senão, também não conheceria, porque seria um pagamento normal como qualquer outro. Essa pessoa procurou o senhor em São Paulo? Alexandrino Alencar. Eu nunca tive contato com nenhum interessado entendi. Final. Agora, eu só queria, só nesse caso, senhor Beto, entender uma situação. Porque o sistema funcionava com os codinomes, com assentos. Né? O codinome era a metralha que se referia a esse específico irmão do Lula. Mas quem era o destinatário final era o senhor Alexandrino. Não, era o Alexandrino. Então. Não, o destinatário final era. Sim, metralha. Mas ele que fazia o recebimento. Sim, como é que veja bem, senhor... esse desvio de rota do... Não, não tem desvio de rota. Alexandre era o preposto dele. Como todas as outras pessoas poderiam usar um preposto. Entendi. Quer dizer, não era obrigado a um político ir a um determinado local se apresentar, porque ele era uma pessoa conhecida. Ele normalmente mandava o preposto dele. Então, o desvio não existia. Era normal aparecer um preposto. Então, eu só não entendi um ponto, então, nesse momento. O senhor até explicou ontem, talvez, mas eu não consegui entender direito. Quando que se inseriu o preposto nessa entrega? Quando que se sabia quem seria o preposto? Não sabia. Era quem se dirigisse ao local e entregasse e desse a senha certa. A pessoa tinha que se dirigir ao local... Nem procurar. Nesse caso que já se sabia que seria. Não, nem nesse caso. Procurar o Paulo, eu vim procurar Paulo. Certo. O André, o João, certo? Que era a pessoa que estava no local de entrega aquele dia. E assim a minha é macarrão. Vim buscar meu macarrão. Aí o cara entregava. Quem fosse quem fosse. E sendo no Brasil, era se era era nosso medo de uma pessoa que está ao lado e ouvir a conversa, ouvir o endereço e ir na frente e pegar. E a senhora Ana Lúcia, que era quem passava isso. Maria Lúcia. Toda a informação. Toda a relação com, a, com o entregador e toda a relação com o parceiro interno. Não, o parceiro interno, o solicitante e com o preposto pagador. Preposto pagador. O prestador de serviço nosso. Era com Maria Lúcia. Ela funcionava como um peão. Ela pegava a informação com o nosso prestador de serviço do local de buscar ou de entrega e passava para outra pessoa. Ou e depois... Retornava. Depois ela recebia uma prestação de conta do prestador de serviço de todos os pagamentos que ele fez no dia. O senhor sabe se o Alexandrino se valia de algum preposto para essas entregas do irmão do Lula? Não. Esse assunto ele tratava com muita... com muito cuidado. Ele queria, de qualquer custo, manter a relação
com o presidente, já com o ex-presidente. Muito próximo, ele queria manter, então ele tratava para que nada desse errado. O senhor sabe se Álvaro José tinha alguma participação nessas entregas? Álvaro José era o nosso prestador de serviço. Ele entregava ao Alexandrino no local combinado. Sr. Beto, só antes de talvez a gente encerrar, na data dos valores, quando começaram a ser pagos, que acho que ficou claro. Só pegando o sistema. E foram anos. Foram vários anos. No início do ano, Marcelo, o Alexandrino procurava Marcelo. Marcelo aprovava 180 mil no ano, que era um programa para aquela conta. Então, só para ficar claro o período, o presidente era já, ainda presidente, ou o senhor já tem conhecimento que ele já não era mais? Rapaz, eu acho que pegou períodos em que ele era e até um período já que ele não era. Só uma coisa que, como a gente está fazendo um vídeo para cada... Para cada anexo, né? O Álvaro José, se o senhor puder falar o nome completo. Álvaro José Novis, era um prestador de serviço nosso. Perfeito. Era a pessoa que entregava, a gente entregava reais a ele e ele fazia as entregas conforme solicitado por Maria Lúcia Tavares. Eu sei que o senhor já tinha dito, mas para ficar registrado neste vídeo. André, não tem problema. Muito obrigado.